bom dia ou boa tarde, primeiro ano. Hoje, quarta-feira, dia 8 de julho de 2020, nós teremos aula de ciências. Hoje nós estaremos revisando o último conteúdo que nós estudamos, que foi sobre animais úteis e nocivos. Vocês estão lembrados que a tia falou que os animais úteis são aqueles que trazem benefícios ao ser humano, que ajuda o ser humano na alimentação, no vestuário e alguns até mesmo em transporte, como transporte. Então vamos ver os exemplos que a tia mostrou para vocês desses animais úteis. Ó, a galinha, a ovelha, o porco, a vaca, a abelha e o cavalo. Esses animais são muito úteis mesmo para o ser humano. E também falamos sobre os animais nocivos, que trazem prejuízos para o homem, né? Que trazem prejuízo para o ser humano, que trazem doenças para o ser humano. Então, vamos ver quais os animais que trazem doenças e prejuízos? Mosca, rato, mosquito, aranha, cobra, barata, escorpião. Esses são os animais nocivos, que trazem prejuízos para o homem. Agora nós vamos fazer as atividades de revisão. Hoje nossas atividades serão no caderno de casa. Então pega aí o caderno de casa, faça o cabeçalho da escola, Centro Educacional Líbano Brasileiro, data 8/7/2020, tia Alessandra, aluno ou aluno, nome de vocês, em casa. Agora nós vamos copiar o número 1 embaixo do cabeçalho. Matéria de ciências, número 1, relacione. 1, animais úteis. 2, animais nocivos. Então, a gente vai ler esses animais que estão escritos aqui, os nomes desses animais. Se for um animal útil, nós vamos colocar o número 1. Se for um animal nocivo, nós vamos colocar o número 2, tá bom? Então, vamos lá. Cobra é um animal nocivo, então vai colocar o número 2. Abelha. Abelha é um animal útil, que ela nos dá o mel e o própolis. Estão lembrados que a tia falou na outra aula? Então, vamos colocar o número 1. Cavalo é um animal útil. Número 1. O cavalo serve para transporte. Mosca. Mosca é um animal nocivo, porque ela traz doenças, prejuízos para o ser humano. Aqui, vaca. A vaca é um animal útil. Então, é o número 1. A vaca nos fornece o leite, a carne e o couro. Galinha. A galinha é um animal útil. Número 1. Porque a galinha nos fornece o ovo, a carne que serve para a nossa alimentação. Rato. O rato é um animal nocivo. Número 2. Porque o rato nos transmite doenças, traz prejuízo ao ser humano.
ovelha. A ovelha é um animal útil. Então, vai botar o número 1. Ela nos fornece a carne e nos fornece também a lã, né? E o couro. Porco. O porco é um animal útil. Número 1. Ele nos fornece a carne, que serve para a nossa alimentação. E por último, barata. Barata é um animal nocivo. Número 2. Porque traz prejuízo para os seres humanos. Tá bom? Então é isso. Capriche. Preste bastante atenção. Capriche na letrinha. Façam tudo bem bonito. Tá bom, amores? Um beijo para vocês. Fique com Deus. Tchau, tchau.